Vamos comigo aprender a fazer essa floresta encantada pro fundo das suas pinturas? Independentemente da cor que você for utilizar, comece colocando um tom claro no fundo inteiro. Aqui a gente vai fazer por camadas, tá bom? Depois, desenhe algumas árvores, os galhos e coloque bastante folhas neles, com um tom mais escuro do que o fundo. Capricha bem, quanto mais detalhes você colocar, mais bonito vai ficar esse fundo. Feito isso com um tom mais forte, você vai criar mais árvores e alguns efeitos de graveto, matinhos e até grama. Parece que vai ficar mó esquisito, mas confia no processo. Enquanto isso, me diz uma coisa, você já faz parte do meu clube de pintura? Ah, se você ainda não faz parte, tem link na bio, você será muito bem recepcionado. Voltando, quanto mais detalhes você colocar, mais bonito vai ficar. Pra finalizar, a gente vai fazer um efeito de luz, saindo lá do fundo da floresta. Aqui eu utilizei uma caneta branca boa, tem link dela na bio, das canetas que eu tô usando também, fechou? Agora fala pra mim, o que você achou dessa floresta? Ficou com ar de misterioso?